acabamos de aterrar no aeroporto da Ordenha do Faial. Pedimos que permaneçam sentados com os cintos de segurança apertados até que o sinal luminoso seja desligado. Relembramos que não é permitido fumar. Queiram verificar que levam convosco toda a bagagem de mão e objetos pessoais. Desejamos que a viagem vos tenha agradado e esperamos vê-los de novo a bordo da SATA. Em nome da SATA, o comandante Luís António Rego e a assim toda a